vocês a canção que vai tocar o coração, que vai mudar a vida de muita gente dentro desta van, com certeza. O nome da música é Ele Não Penda. Ele Não Penda. Exatamente, vamos lançar aqui a música Ele Não Penda. Ele não penda, ele elimina. Marido da Flávia, solta purpurina. Ele é o mais mais e arrasar no look, usa short abacate pra postar no Facebook. Ele não penda, ele elimina. Marido da Flávia, solta purpurina. Ele é o mais mais e arrasar no look, usa short abacate pra postar no Facebook. E tem mais, não é só uma não. Bônus para o ouvinte. Vamos lá, bônus para o ouvinte. Alô, tem ouvinte na linha. Alô, quem eu falo? É a Maria. Olá, dona Maria, como vai? Tudo bem com a senhora? Tudo bom, e você? A Maria boca aberta. Você está gostando? Você está gostando da nossa programação, Maria? Estou gostando, sim, achei essa música Ele Não Peida maravilhosa. Coisa, você acha que vai ser sucesso? Já é sucesso. Está na parada de todos os acampamentos. Obrigado, dona Maria, pela sua participação no nosso programa. Você gostaria de pedir uma canção? Gostaria, sim. É a canção que fala, é a canção do Bombom. Canção do Bombom, essa é nova. Essa é um novo hit. Novo hit aqui na nossa rádio Van FM. Vamos soltar a canção do Bombom. Ponchi, ponchi, bom, bom, bom. Ponchi, ponchi, bom, bom, bom. Ponchi, ponchi, bom, bom, bom. Isso é axé, tá só falando assim. Ponchi, bom, bom, bom. Não é axé? Analisando essa situação do Lucas, quero me livrar dele no dia das bruxas. Analisando essa situação do... quero me livrar dele no dia das bruxas. O Mateus é o goleiro da semana, só não filmou o Rô comendo banana. E o motivo todo mundo já conhece, que os nós